Oi, gente, aqui é a Lari e hoje eu vim pra fazer um vídeo que vocês também me pediram muito aqui nos comentários, que é quanto que se gasta numa viagem pra Orlando. Primeiro de tudo, eu queria deixar muito claro que o valor de uma viagem é completamente relativo ao estilo de vida de cada pessoa e alguns fatores especiais. Então, mesmo se eu dissesse um valor exato X, ninguém gastaria a mesma coisa exatamente do que eu, porque cada pessoa tem um estilo diferente de vida. A minha amiga, que fez exatamente a mesma viagem que eu, com a mesma passagem, os mesmos gastos, as mesmas comidas, a mesma hospedagem, o mesmo tudo, ela gastou mais que ela levou um dinheirinho a mais, então mesmo fazendo exatamente a mesma viagem que eu, gastos ainda seguem sendo relativos. Então, primeiro eu vou começar dizendo alguns fatores influenciadores dessa diferença de gasto de uma pessoa para outra. A primeira e mais importante de todas, com certeza, é o dólar, porque tudo que a gente vai gastar lá é em dólar. O valor dos hotéis, o valor das passagens, o valor dos ingressos dos parques, alimentação, tudo gira em torno do dólar atual. Então, se vocês pegarem um dólar mais alto ou mais baixo do que o meu, também já muda tudo completamente. E é a tendência, né, gente? Porque o dólar nunca tá igual. Então, eu comprei dólar de 13,20 até 13,60, que foi os primeiros dólares que eu comecei a comprar mais um tempinho atrás, quando eu tava recém começando a me preparar pra viagem. Então, eu diria que uma média de dólar que eu tive foi o quê? 13,40. Mas amanhã pode estar 13,20, amanhã pode estar 13,60, amanhã pode voltar a 2 e alguma coisa. Então, o meu gasto da viagem pode ter sido maior do que o de outras pessoas, porque o dólar estava caro. Então, uma coisa que muda de um ano pro outro, que tá sempre mudando, que tá literalmente todo dia mudando, e é um fator muito importante para determinar os gastos da viagem. Outro fator muito importante é a temporada da viagem. Eu, como eu trabalho e não estudo mais, eu posso escolher exatamente qualquer época do ano para viajar, porque é só eu ir lá pedir minhas férias e pronto. Então eu posso ir em qualquer temporada e eu sempre vou escolher a temporada mais baixa, obviamente, tanto por gasto quanto por lotação dos parques, dos hotéis, que fica tudo muito cheio e é o melhor é evitar, né? Então eu fui agora fim de agosto, início de setembro, que é a temporada baixa, e o que eu falar de gasto para vocês não vai ser o mesmo gasto de alguém que só pode viajar em julho, que é a época com a temporada mais alta de Orlando, que tá tudo cheio e tudo caro. Então, também é uma coisa que muda muito os preços. Outra coisa que afeta é a quantidade de pessoas, por exemplo, que eu tô dando gasto pra mim individualmente, mas quando vê vocês são pessoas mais jovens, mais novinhos, né? Que só podem ir com os pais de vocês, então o gasto da viagem pode muito bem duplicar ou triplicar, se vão ser os pais de vocês que vão pagar e se eles vão junto. Então, isso é uma coisa complicada também, porque todos os gastos que eu calculei tudo pra mim, sozinha. Outro fator muito importantíssimo, assim, é a quantidade de dias que tu pretende ficar em Orlando. A pessoa pode ficar 5 dias, como pode ficar um mês inteiro. Então, tem a comida, tem a diária, tem o ingresso do parque mais no dia, tem os gastos com compras. Então, é muita coisa que aumenta de um dia pro outro. Se tu quer economizar, não tem como ficar muito tempo. O ideal é reduzir o número de dias. Eu fiquei 12 dias em Orlando. A gente poderia ter ficado mais tempo, sim, mas a gente resolveu não ficar, porque a cada dia mais que a gente aumentava, era muita diferença. Então, a gente resolveu ficar nesse meio termo aí, entre 10 e 15 dias, pro gasto não ficar tão grande. Outra coisa que é muito importante é a quantidade de passeios, de parques que vocês vão fazer. Eu não fiz todos os parques da Disney nessa minha viagem, porque cada ingresso custa cerca de 100 dólares, que convertendo, gente, dá muito caro. Então, se tu quiser reduzir um pouco mais o gasto da tua viagem, vai ter que reduzir um pouquinho o número de parques também. O que é uma coisa que depende muito de pessoa pra pessoa, porque quem tá indo pela primeira vez não quer abrir mão de um dia de parque, por exemplo, ou de conhecer algum parque, porque sabe-se lá quando vai voltar. Eu pude reduzir um pouquinho porque eu já tinha ido outra vez, já tinha conhecido os parques e já tinha escolhido os meus preferidos. Então fica menos triste de ter que abrir mão de algum parque pra economizar um pouquinho também. Outra coisa que determina muito o gasto é o nível de exigência das pessoas. Eu sou uma pessoa que eu sou pouco exigente com muitas coisas. Tipo, hotel, se tiver que ficar num muquifo, não me importo. De verdade, porque pra mim o hotel é só pra dormir. Mas tem gente que vai querer ir, vai querer ficar num resort da Disney, que é, obviamente é muito mais caro do que um hotelzinho simplinho. Então não tem como dizer o preço de um hotel pra vocês sem saber a quantidade de dias e sem saber o nível de exigência ou de condições, né, financeiras de cada um. Além do hotel, também o nível de exigência pode ser pro transporte. Vai ser alguém que vai querer alugar um carro super bom, então o gasto vai aumentar também. Ou vai ser alguém que vai querer fazer
tudo de Uber pra lá e pra cá, vai aumentar um pouco o gasto também. Ou até pode ser exigência de comida, porque quem quiser comer um prato de comida de verdade é muito mais caro do que um cheeseburger, por exemplo. E eu não tô nem aí de comer cheeseburger, eu sinceramente até prefiro. Então em comida eu já não gasto tanto quanto outras pessoas gastariam. Outra coisa muito importante é o gasto com compras. Eu sou a louca de comprar coisinhas bugiganguinhas pra enfeitar meu quarto, mas essas coisas elas não são caras, gente. Um Funko Pop é $10, mas tem gente que vai pra Orlando querendo fazer compras de perfumes, de relógios, de eletrônicos, de roupas, de marcas. Então quem tem essa intenção com certeza também vai gastar muito mais do que eu gastei, porque as minhas coisinhas eram todas baratinhas. O Pumba foi $35 e acho que foi a coisa mais cara que eu comprei na viagem. Enquanto vai ter gente que vai querer comprar um perfume de $100, um iPhone de $600, uma blusa de $80, e gente que tem um nível de exigência assim, de compras maior que o meu, apesar de eu ter me empolgado até não poder mais em compras, eu ainda gastei pouco perto de outras pessoas. E outra coisa que também determina é se tu tá indo por ti, sozinho, comprando tudo pela internet, procurando tudo mais barato, ou se tu tá indo com uma agência que vai te dar opções melhores de tudo, vai te cobrar um pouco mais pelo serviço. Então tá, esses foram alguns fatores que determinam se a tua viagem vai ser mais cara ou mais barata, e que me impedem de dar um valor fixo pra vocês aí. Tipo, vocês vão pra Orlando por no mínimo não sei quanto, ou no máximo não sei quanto, não existe isso. Então assim, pra calcular tudo que tu vai precisar na tua viagem, a comida eu recomendo que uns $50 por dia, assim, é o ideal, eu acredito, nem pra quem vai super economizar e nem pra quem vai super gastar. Então acho que $50 é um cálculo bom. E daí, digamos assim, eu vou pegar uma média de 10 dias de viagem, tá bom, gente? Que eu acho que é um número legal de dias pra ficar lá, conhecer todos os parques e ainda dar uma passeadinha pela cidade. Então, ok, 10 dias vezes $50. Já dão $500 só em comida. Agora, convertendo por 3,4, vocês estão vendo que não é pouco dinheiro em comida não, né? Eu calculei aqui na calculadora rapidinho, deu R$1.700, que foi mais ou menos o que eu gastei em comida, levando em conta as compras do supermercado e as refeições do dia, que cada uma era cerca de $10 e mais uns lanchinhos por aí. Então, R$1.700 só em comida para 10 dias, só 10 dias de viagem. Parque. Cada parque custa cerca de $100, tá, gente? Alguns são um pouquinho mais, alguns são um pouquinho menos. Se tu compra uma maior quantidade, às vezes eles têm um desconto. Mas vamos arredondar para $100. Temos o Animal Kingdom, temos o Magic Kingdom, temos o Epcot, temos o Hollywood Studios e temos dois parques da Universal. São 6 parques ao todo que, fazendo o cálculo, já fica R$ 2.040 só em parques. Então vocês estão vendo que o gasto não é pouco não, tá? Vamos para o hotel. Hotel é uma coisa muito complicada, porque tem de todos os valores, todas as qualidades, todos os tipos. E eu não posso dizer o preço que eu paguei hotel, porque eu não fiquei em hotel. Nessa última viagem eu fiquei na casa de uma amiga minha, então não tem como falar pra vocês. Mas eu pesquisei aqui no Decolar. E aqui, ó, eu peguei o hotel que eu fiquei da outra vez, que ele não é um hotel maravilhoso, ele não é um resort da Disney, mas também não é um hotel bagaceiro. Ele é um hotel médio, um hotel bonzinho. Por 10 dias, gente, para duas pessoas eu peguei, tá? Até porque daí já dá para dividir entre duas pessoas. Então ficou R$2.884. Daí dividindo entre duas pessoas, fica R$1.400 para cada uma, tá? E claro, quem tiver a oportunidade de ficar na casa de alguém, que nem foi o meu caso, é uma chance de economizar bastante dinheirinhos. Daí passagens, tá, gente? Como eu disse, as passagens e os hotéis também, eles dependem muito da temporada e do dólar, né? Mas a temporada mais alta vai ser mais cara, a temporada mais baixa vai ser mais barata. Vi passagens para duas épocas. Em abril, que é a temporada baixa, mas eu até achei que não, o preço não tá muito bom, não. E em julho, que é a temporada alta. Para abril, já com as taxas, um preço que eu, sinceramente, não achei muito bom, acho que tranquilamente se acha mais barato. Eu achei por R$2.300, tá? Ida e volta, já com as taxas. E em julho ficou R$3.000, então dá uma diferença aí de R$600, R$700 entre em baixa temporada e em alta temporada. Mas como eu disse, dá pra achar mais barato, com certeza. Cada dia o preço sobe, o preço desce, aparecem promoções. Pesquisando, se dedicando, eu só fiz uma pesquisa rápida hoje de manhã, então ninguém compra passagem assim, tá? E além disso, eu pesquisei de São Paulo pra Orlando, porque é onde sai a maioria das pessoas. E eu, por exemplo, que moro em Porto Alegre, eu tenho que ir até São Paulo pra de São Paulo ir pra lá, então eu ainda tenho que pagar a passagem daqui pra São Paulo e de São Paulo pra Porto Alegre. Ainda temos o gasto
de compras. Que esse, gente, não tem como falar pra vocês. Mas eu acho que com menos de $500 não dá pra ser feliz, tá? R$1.500, tá? Pelo menos pra compras. Então vamos lá, chegamos a quase R$10.000 nessa viagem. Eu digo que eu não gastei isso porque eu não fiquei em hotel e porque eu não fui em todos os parques. Fiz uma média de preço pra vocês. Não tem como garantir o preço de ninguém. Cada pessoa gasta de uma forma diferente. Cada pessoa tem um estilo, uma exigência de alguma coisa. Então foi o melhor que eu consegui. Eu espero que eu tenha ajudado vocês. A viagem sai cara, sim. Tem como reduzir gastos? Tem. Mas tem como aumentar gastos também. Depende de cada pessoa, tá? Espero que tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deem um like aqui embaixo. Se vocês não são inscritos aqui no canal, se inscrevam aqui no botãozinho vermelho. Se vocês tiverem a vontade pra comentar o quanto vocês já gastaram em alguma viagem pra Orlando, vocês podem comentar aqui também. Dá dicas, caso eu tenha me perdido de falar alguma coisa também, fiquem à vontade. Se quiserem olhar todas as minhas fotos lá de Orlando, que estão bem legais, só me seguir lá no Instagram. Muito obrigada por estarem sempre comigo. Um beijão e até a próxima!